ele já responde a 5 procedimentos de lesão corporal, onde as vítimas visivelmente ficam altamente lesionadas no nariz, já quebrou o nariz de vítima, já bateu e nas costas de uma vítima com pimba de boi, de uma forma que ficou altamente lesionada. Ele realmente é muito violento e ele bate para matar, né? Realmente as investigações iniciaram na delegacia regional, né? E aí então o delegado Dr. Diogo suspeitou de Saulo e aí passou o inquérito aqui para a delegacia da mulher grávida. Eu estava de férias, assumi o caso na segunda-feira. Antes disso, quem estava respondendo por mim aqui era a delegada Débora, onde fez várias investigações, fez várias ordens de missão para a gente ouvir todo esse pessoal que acompanhava o Saulo, que trabalhava juntamente com o Saulo. Então, quando eu cheguei de férias, eu tomei pé da situação e graças à ajuda da minha equipe, que eu posso dizer que é a melhor equipe do estado do Ceará, tanto as escrivãs que estão aqui comigo, como os inspetores, não me deixaram um minuto sozinha, arriscaram suas vidas no dia de ontem, na estrada, até Belém de São Francisco, para encontrar a Rayane, na esperança da gente ainda achá-la viva, porque as primeiras informações é que ela ainda estava em cativeiro, que ela estava viva. No entanto, no dia de hoje, né, com essa testemunha ocular, infelizmente descobrimos que Rayane foi realmente assassinada. E nós estamos esperando a resposta do judiciário quanto à quebra do sigilo. Nós vamos esperar isso para deixar bem fechado o inquérito policial. Mas o que eu posso dizer é que os indícios são suficientes da autoria, né? A materialidade do crime ainda não foi comprovada, porque amanhã, novamente, a equipe, juntamente com a equipe da delegacia regional, vai até a cidade de Belém de São Francisco para ver se a gente encontra vestígios ainda do corpo de Rayane, porque a gente não sabe ainda se realmente essa testemunha ocular está mentindo ou omitindo alguma coisa. Ela fala que ela realmente foi jogada no rio, mas quem sabe se ela não possa também estar enterrada em algum lugar. Então essa equipe, juntamente com o DDM regional, vão até Belém de São Francisco para ver se a gente comprova realmente a materialidade do crime. Mas indícios suficientes tem que foi realmente Saulo. Tem muitas contradições entre o depoimento dele, depoimento de testemunhas que trabalhavam com Rayane, contradições, acareações ainda serão feitas aqui na delegacia da Mulher do Crato, onde nós vamos confrontar o depoimento do Saulo com o depoimento de várias outras testemunhas. Então, pessoal, o que eu tenho a dizer é que Saulo realmente é o principal suspeito. A possibilidade de ter alguma confissão do Saulo? Assim, porque ele não iria fazer esse crime sozinho, né? Inclusive, pessoas de Pernambuco já foram citadas como tendo sido também testemunhas oculares do fato. Então, isso vai ser investigado. Ou seja, o trabalho está só começando, pessoal. É muita coisa para se fazer ainda. E qual teria sido a principal motivação desse crime? Pois bem, o Saulo foi ouvido novamente hoje, né? Ele negou tudo, ele não assumiu extremamente nada, disse que só ia falar na presença do juiz. Mas o que leva a crer, por tudo que a gente apurou até então, tem mais de 30 pessoas ouvidas desde o inquérito policial, a motivação do crime teria sido mesmo raiva, porque a Rayane queria pôr fim ao relacionamento que os dois tinham. E a informação de que esse suspeito ele teria já, inclusive, participação da morte, inclusive, repercussão aqui no Crato, de um cabeleireiro chamado Técio? Isso eu já não posso afirmar, porque já foge da minha alçada, né? Já é com o doutor Diogo. Essas informações nós vamos agora buscar com o doutor Juliano Sena, que é o delegado regional, que fica responsável pelos crimes de homicídio, né? Ele foi indagado ainda hoje acerca desses homicídios, permanece negando, evidente, né? Confessa as lesões pelas quais, inclusive, ele já foi apenado, mas permanece negando os crimes de homicídio. Mas, diante do histórico e de toda a evidência do modo violento como o Saulo age, não está descartada essa hipótese, me parece mais que óbvia.